É, mas o que era minha máquina de filmar é que era, sei. Ah, sei. É? Dá para passar para o computador, não dá? Dá, mas só que é assim, eu não tenho que comprar um disco externo. Para passar a merda toda, senão for no computador todo. É? Então, Zé, curtiste? É? É? Acho que é qualquer papel. Acho que sim. Não apanha mais zoom nisto. Não mesmo. Não pus no zoom máximo, que é para apanhar a ver. Isto é uma merda. Eu tô na
chegar até eu, até mais um, cara. Máquina fotográfica, o que é que era? Espera aí, deixa eu apanhar estas duas. Apanha jato também esta. Máquina fotográfica está ali. Isso é que era.